Muito bem, mais um combate. Você acompanhando no Fusion Fight Festival. Gustavo Oliveira contra o Sostines Carvalho. Gustavo Oliveira de luvas azuis, o Sostine com as luvas vermelhas. Categoria 66 quilos, Muay Thai de novo. Muay Thai de novo, regras asiáticas. É, novamente uma luta aí promovida pela Confederação Brasileira de Muay Thai e Boxe Tailandês. E a gente vai ver aí dois atletas bem conhecidos do cenário do MMA, né? O Gustavo, que é um talento aí aqui em São Paulo, e o Sostines Carvalho. Aí começa a luta, são três de três minutos, hein? Três rounds de três minutos. Os dois já começam tentando acertar o outro. O Gustavo faz uma guarda diferente, ó. Você vê que ele não olha para o adversário, dá uma olhada, ele olha para baixo, ó. Dá uma olhada, ele fica olhando os punhos do adversário. Joga com a guarda aberta, sai batendo no frontal, no low kick. É imprevisível, hein? Enquanto isso ali, o Sostines fica, né? Tentando fazer a guarda, ó. Chutar. Bloqueou bem o Gustavo, hein? Ó, que chute, impressionante. Tenta responder o Sostines, chute na cabeça. O Gustavo tem um jeito peculiar de lutar, mas é eficiente, hein? E ele chuta muito bem, né? Já, a gente já viu conectando muitos bons chutes. Agora começou a subir a perna, joelhado, olha aí. Sentiu o Sostines, hein? Ele fechou a guarda e ficou esperando a paulada, não veio. Você vê que o corner do Gustavo fala pra ele não entrar no clinch, sair e bater. Ó, giratório. Ele luta como ele quer, viu? Tentou ali um giratório, uma cotovelada, o Sostines não pegou. Agora trabalha bem, conecta a mão esquerda e o pé. Ó, o low kick do Gustavo, chute na cabeça. Vai pra definir, mas não conseguiu. Ele vai pra definir a luta, viu? E ele é muito tranquilo, né? A gente vê que ele tem muita ciência do que tá fazendo. Chutou bem aqui embaixo. Entrou na sequência e já saiu. Não deu espaço pros seus times nem reagir. E vai pra cima pra tentar mais um golpe aí. O tempo vai passando, vai acabar o primeiro round, hein? Bloqueou bem agora, tentou uma cotovelada do Sostines, não pegou. E o Gustavo tem uma coisa. Ó, foi um golpe baixo, é isso? É, porém regras asiáticas, né? Então um golpe baixo, na verdade, não existe. Tá explicado. Ó, que é isso, na marretada do Gustavo, hein? Brincadeira. E aí termina o primeiro round. E ele escuta muito o técnico, né? Sim, é um atleta muito disciplinado, Gustavo. Fez um bom primeiro round, controlou as ações, tomou a iniciativa na maioria do tempo, principalmente com os chutes baixos, né? Conectou golpes muito fortes ali na coxa do Sostines. Sostines não conseguiu encontrar o Gustavo de uma maneira contundente nesse round. Vitória pra mim clara aí do Gustavo, 10-9. Sostines naturalmente está na luta, não tomou nenhum golpe tão forte a ponto de deixar ela atordoada, nem nada disso, para tirá-lo da luta. Mas ele precisa começar a entrar um pouquinho mais na luta, porque nesse round ele não conseguiu conectar o Gustavo, não conseguiu incomodar o Gustavo em nenhum momento e deixou o Gustavo ser o agressor. O Gustavo é um atleta que gosta desse tipo de luta, né? Ele gosta da trocação, então se deixar ele solto, aí ele se cresce muito. Vamos para o segundo round. Ah, os dois estão inteiros, né? O Gustavo acertou mais golpes. Teve o domínio do combate. E aí começando o segundo round.
Chuta firme o Gustavo, hein? Respondeu Sostines, bom golpe. Tentou giratório o Gustavo. Levou contra-ataque, a esquerda pegou também. Outro low kick. Isso vai minando aí, né? O trabalho de pernas do Sostines. O cara fica meio parado. Olha aí, aí é paulada pra tudo quanto é lado, hein? Um bate no outro e vamos que vamos. A amiga, a troca de chumbo aí é grande. Agora o Sostines mudou um pouquinho a postura, tá tomando um pouquinho mais de iniciativa. Apesar do Gustavo ainda conectar os melhores golpes, a mudança de postura do Sostines já é um bom sinal pra ele. Tentou frontal o Gustavo. Sostines foi pro giratório, não pegou. Sostines está meio encurralado agora, ó. O Gustavo vai com a esquerda no rosto, hein? Pegou na guarda, vazou certinho, hein? Tentou ajoelhada, foi pra cima, que é isso. Vai pra cima com tudo, Gustavo. Não definiu, pontuou bastante, mas não definiu. Começou a tomar um pouquinho mais de novo a conta da luta o Gustavo, né? Já começou a encontrar mais os Sostines, a tomar a iniciativa da luta. E tá encurralando muito mais agora. Chutou alto ali. Sostines tentou responder. Passamos de 2 minutos. Chuta os Sostines da luva. Gustavo no contra-ataque, pegou por cima, hein? Tentou um 2 do Sostines, pegou na luva. Gustavo no giratório, saiu batendo. Bom chute do Sostines, Gustavo chamou ele, ó. Tentou de chaleira ali, eu nunca vi isso na minha vida. Uma chaleirinha. Só o Ronaldinho Gaúcho que eu vi isso aí, hein? Sostines chutando, ó. Gustavo chama ele. Agora ele caiu. Vai acabar o round. Tá aí, final do segundo round. Mais um round interessante. O Sostines teve um início de round bom pra ele, né? Ele mudou a sua postura, tomou um pouquinho mais a iniciativa ali no primeiro minuto, mais ou menos. Mas aí depois o Gustavo encontrou o primeiro golpe e começou novamente, tomou conta da luta, controlou o Sostines e não sofreu praticamente nenhum risco. Pra mim, venceu mais um round o Gustavo. É, quando ele toma a iniciativa de ir pra cima, ele intimida muito o Sostines, né? O Sostines sempre recua demais. O Sostines tem que começar a trabalhar um pouquinho mais agressivo, um pouquinho mais de contragolpe, não deixar o Gustavo gostar muito mais dessa luta, né? Já foram, pelo menos na nossa contagem aqui, 2 rounds a favor do Gustavo, que complica muito a vida do Sostines. Vamos então pro último round agora. Pro Sostines agora precisa nocautear, né? É, agora pelo menos na nossa contagem aqui ele tem que ir pra cima, pelo menos aplicar um knockdown nesse round do Gustavo pra buscar pelo menos um empate. Tá aí, começando o terceiro e decisivo round. Fusion Fight Festival, primeira edição, você acompanha com a gente direto da Uni Ítalo. Sostini foi com tudo agora, hein? Tá tomando joelhada, ó, pancada pra tudo quanto é lado, luta aberta, os dois chutando e batendo. É que o Gustavo não desperdiça muito golpe, hein? Sostini foi com tudo agora. Gustavo travou bem. Os dois vão pro chão agora.
Trabalha bem, hein? Mão esquerda em cima, o pé ali na costela. Sostini disse que não pegou o chute, né? O Gustavo fica com aquela guarda aberta pra cima, né? Ó, ameaçou a cotovelada. Ele vai no contra-ataque o tempo todo. Chutou o Sostini. Ó, boa direita agora do Sostini, hein? Gustavo disse que não doeu, chama o Sostini pra briga. É isso que o Sostini tem que fazer, né? Tem que vir mais pra cima, tem que tomar iniciativa. Não pode deixar o Gustavo ficar encurralando ele. Olha o chute do Gustavo. Bom chute também. Tentou a ajoelhada, bateu um dois. Foi pra cima o Gustavo. Se defende os Sostini como pode. O Gustavo tá batendo tudo quanto é jeito. Tentando cotovelada e tudo mais. Outro bom chute. Vai pra cima pra definir o Gustavo, hein? Quer acabar com a luta, ó. Segurou os Sostini pra se salvar ali da pressão. Tá aberta a contagem, hein? Ficou o Grog. Tá tudo bem os Sostini, hein? Tá terminando o combate. Vai terminar de pé. Ou não, hein? Gustavo não quer deixar, não. Aí o Gustavo quis fazer um malabarismo. E aí termina a luta. Belíssima luta. Amplo domínio aí do Gustavo, principalmente nesse terceiro round, onde ele conseguiu, inclusive, abrir contagem para os seus times, né? Então, vitória claríssima do Gustavo Oliveira. Mandou muito bem aí nessa luta de Muay Thai. Fez o que já se esperava dele, de fazer aplicar o seu domínio, né? Fazer aquelas firulas que já é costumeira ver o Gustavo fazendo, né? Belíssima vitória do atleta. Aí a vitória do Gustavo Oliveira.